Gente, o Javier que vai nos ajudar hoje, de mais uma vez. Tudo bem, Javier? Que tal? Vamos lá. Ele vai começar mostrando esse Invicta. Esse é o modelinho lançamento. How much? $659. Gente, $659. Quanto custa esse modelo? $2,748. Nossa, cara, $2,748. Porque ele é todo, essa parte dele é toda de diamantes de verdade. Então por isso esse preço bem mais alto desse modelo. Mais um modelinho, $389. Pulseira de couro. Ó, mais esse modelinho, $879. Lembrando que aqui é assim, comprou duas ou mais peças, tem 35% de desconto nesse valor. Vamos continuar. $309. Com pulseira de borracha com aço junto, ó. Está $299 com pulseira de borracha. Deixa eu tirar assim para poder mostrar. Tá, ó, pulseirinha de borracha, bem bonito.